Vamos rezar juntos? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meu Jesus, seja sempre a minha luz. Que a sua palavra seja o meu escudo e a minha salvação. Hoje eu quero te pedir, Jesus, perdão. Perdão pelo meu egoísmo, por não saber partilhar, por olhar somente para os meus interesses, para as minhas coisas, para mim mesmo. Perdão por não me sensibilizar com aqueles que mais precisam. Perdão por não saber escutar, por ser ansioso, ansiosa e atropelar as pessoas com as minhas prioridades. Perdão. Perdão pelos meus rompantes de irritação, voluntariedade, orgulho, ciúmes. Perdão, Jesus, por não enxergar os meus efeitos, por não assumir as minhas culpas. E mais grave ainda, por culpar os outros. Perdão, Jesus. Olha para minha fraqueza, para minha pobreza de espírito. Perdão. Perdão também por não te amar como eu deveria, por não te honrar, por não ser uma pessoa agradecida por cada dia que recebo, por cada dádiva que o Senhor me contempla. Perdão, Jesus. Perdão, perdão. Perdão por muitas vezes querer chutar o balde, desistir de mim e desistir daqueles que Deus me deu. Perdão por não me alegrar. Perdão por estar sempre insaciável. Perdão por esse vazio que eu preciso entender aquilo que eu devo buscar para preencher este vazio. E é só o seu amor, Jesus, que nos preenche. Perdão por ser uma pessoa omissa, por ser acomodada, por ser uma alma tíbia. Perdão, Jesus, por não ter coragem e me empenhar naquilo que eu devo me empenhar. Olha para mim, Jesus, me ajuda, me salva, me eleva, me busca para aquilo que o Senhor me chama. Me empurra para os seus projetos, os seus desejos, que eu possa olhar mais para ti. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Eu tenho a esperança que o Senhor escuta as nossas preces. Amém.